iscas.
Espero que não sinta vertigem. Isso vai servir. Próxima torre nordeste. Fica numa ribanceira sobre o hotel. Se tiver um wingsuit, talvez seja a hora de usar. Só tenta não cair. Alguém ajude!
Alguém me ajuda! Ai, Jesus! Ai, Jesus!
florestas verdejantes, vastos desertos e concreto. O concreto não se perdia de vista como uma cicatriz no mundo natural. Cidade. Sociedade moderna. O grande vampiro buscando o mundo. É uma doença. Um câncer. Tem uma coisa com que você podia ajudar. Você fez bem em tomar a estação de radar, mas ainda não acabou. Parece que ainda estão transmitindo dados daqui. O melhor jeito de tirar do ar é destruindo as antenas parabólicas. Tenho certeza que vi umas três delas nos telhados aqui perto. Leve uns explosivos e faça elas sumirem do mapa. Mas é bom se apressar, eles já devem saber que estamos aqui. É bom tirar esse lugar das mãos deles. Eu acho que o Eli falou de você. Você é a gente, né? A milícia vai fazer. Tá lá embaixo! Esse lugar agora. Foi você que o Eli resgatou, não foi? Tudo bem. Andrew, você tá aí? Aquelas peças que queria, sabe, pro helicóptero? A gente achou algumas. Acho que consigo levar pra vocês nos próximos dias, mas se precisar delas antes, me avise. O Jacob quer aqueles helicópteros no ar assim que possível.
Eli construiu o lugar do zero. É o lugar mais seguro que temos agora. Eu não acho que aquela plataforma aguente o helicóptero. Tá lá embaixo! Para aqui! Eu vou para a minha... Entendido! Soube que o Eli te tirou de Grandview. Que bom. Você não vai querer o Jacob dentro da sua cabeça. Andrew, você tá aí? Aquelas peças que queria, sabe, pro helicóptero. A gente achou algumas. Acho que consigo levar pra vocês nos próximos dias, mas se precisar delas, identificado, me avise. O Jacob quer aqueles helicópteros no ar, assim que possível. Isso é! Vou pra um lugar mais alto. Beleza. Vou atacar esse herege. O inferno anseia por você. Isso aí. Vai! Não vai deter nosso projeto. Pelo Joseph! Você nasceu condenado e vai morrer condenado. Sem misericórdia! Satanás é logo mais! Vamos terminar isso! Vou acabar com...
Deus já te abandonou faz tempo! Batizem este solo com o sangue dos inimigos! Pela graça de Deus! Estou avançando! Você pode se juntar a nós, senhor, mas primeiro vou te machucar. Isso aí! Não parem até esta terra estar pura! Nós voltaremos para o Éden! Ele vai chorar agora? Te devo uma. Como o diabo isso começou? Conhecido, consumiu massivas quantidades de cigarro, ovo cru, uísque e testosterona de lobo, sendo que esta era diretamente injetada em seus dutos lacrimais. Foi a essa dieta balanceada que Kurt creditou sua sobrevivência à severa corrida de encosta de montanha conhecida como Godzilla. Kurt foi dormir aquela noite com o cóccix parcialmente deslocado e a reconfortante sensação de que seu feito jamais seria repetido. Thank you.
sabe, agente? Se dependesse de mim, você já teria morrido há muito tempo. Mas Joseph tem outros planos. E quer conversar com você, então... É isso que vai fazer. Não se preocupe, meus caçadores vão te dar uma carona até ele. Ah, merda. Ele tá atrás de você de novo, jovem. Se cuida. Os caçadores podem estar em qualquer lugar. Você defendeu... Ninguém. Obrigado. Você virou o jogo a nosso favor. Muito obrigado. Senhor. Querem que vocês sejam fortes.
Um de vocês vai ser forte. E novo não. Sai daqui, Ana. Sei que está sofrendo. O senhor dá e o senhor tira. Mas você não é o único a ser testado. Sabia que eu tinha uma esposa? Linda, não acha? Nós íamos ter nosso primeiro filho. Mas a verdade é que não passávamos de crianças. Eu estava apavorado. Ia ser pai. Principalmente pelo dinheiro. Ela não estava. Tinha fé de que as coisas dariam certo. Sempre teve fé. Então, um dia, ela saiu para visitar uma amiga. Houve um acidente. E o senhor a levou. E me levaram às pressas para o hospital. E me botaram numa sala com esse pacotinho cor-de-rosa, cheio de tubos. E disseram que eu precisava ser forte porque minha garotinha ia sobreviver. Deus estava olhando por ela. E me deixaram sozinho na sala com ela. Eu só olhei para minha filha. Tão indefesa, tão inocente. E tudo que ela tinha no mundo era eu. Um ninguém, de lugar nenhum. Um nada. Naquele momento, entendi que Deus estava me testando. Estava botando um caminho à minha frente e eu só devia escolher. Então coloquei minha mão na cabeça da minha garotinha. Me aproximei tanto que senti seu cheiro. E então rezamos juntos. Por sabedoria. Por força. E aí eu soube. Ouvi o plano que Deus tinha para mim. Então envolvi com os dedos aquele tubinho de plástico preso em seu rostinho angelical e o apertei forte. E depois de um tempo, suas perninhas começaram a chutar e a chutar. E aí acabou. Serenidade. Libertação. O senhor dá e o senhor tira. Dor. Sacrifício. Tudo faz parte do seu teste. Só devemos provar que podemos servir a Deus. Não importa o que peça. Você fez bem. Treinar!
forte. Selecionar o rebanho. Siga em frente. Selecionar o rebanho. Isso. Você é um guerreiro. Passe na toca do lobo se puder. Temos muito trabalho a fazer.